Oi, pessoal, tudo bem? Eu estou aqui hoje para conversar de novo com vocês. Já estava com saudades. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vosso é o poder, o reino e a glória para sempre assim seja. Nossa aula de hoje começa com essas imagens. Eu vou mostrar uma de cada vez e quero ver o que que vocês enxergam, tá bom? Essa é a primeira. O que que vocês veem nela? Vou dar um tempinho para vocês pensarem. Eu vejo um senhor e uma senhora, o rosto deles. E vocês, viram mais alguma coisa? Se a gente olhar bem, dentro do rosto da senhora tem uma outra mulher sentada segurando um jarro de barro na cabeça. E na figura do velhinho tem um senhor sentado tocando violão. Muitas vezes, se nós prestarmos bastante atenção, nós vamos encontrar bastante coisa nas imagens. E essa segunda agora? O que que vocês enxergam? Me parece um monte de montanhas bem bonitas. Mas se olharmos bem, o que que a gente consegue enxergar? Várias cabeças de cavalo, vários cavalos, como se eles estivessem correndo juntos pelo campo. Muito legal, né? Olha aqui mais uma imagem. Quem consegue enxergar o rosto de uma mulher com o cabelo na lateral? Mas se a gente olhar bem, o que mais que a gente consegue perceber? Dois cavalos em pés, muito bem. E essa última daqui é a imagem mais fácil, na minha opinião. Nós podemos ver um troféu, tipo um vaso no meio, ou nós podemos ver duas faces na lateral de preto. Não é verdade? Muito bom, né? Vocês sabiam que isso que aconteceu com as imagens 3D muitas vezes também acontecem nas nossas vidas? Sabem como? Não enxergando claramente todas as coisas boas que acontecem no nosso dia a dia e também na nossa vida. Vocês já ouviram falar em gratidão? Em sermos agradecidos? Gratidão é um sentimento de reconhecimento. Uma emoção para saber que uma pessoa fez uma boa ação, um auxílio em favor de outra. Gratidão é querer agradecer a outra pessoa por ter feito algo bom para você. Não são muito mais educadas e agradáveis de se ter por perto aqueles amigos que reconhecem que brinquedos, roupas e conforto não vêm do nada? Que eles sempre têm que receber isso de alguém? Devemos sempre saber dizer obrigada, dar bom dia, sermos sempre gentis e agradecidos com todos. Mas sermos gratos é mais do que isso. É um sentimento e uma forma de viver. As pessoas agradecidas são mais felizes, são mais otimistas, positivas, têm mais energia e até dormem melhor. Se você ainda não tem o hábito de ser grato, pode começar hoje mesmo. Sabe como? Todos os dias, pense sobre as melhores coisas que aconteceram nele e também sobre qual foi a melhor parte do seu dia, o que te deixou mais feliz. A lista pode incluir um novo amigo que fez, um elogio que recebeu, uma nota boa em um teste, o que for. Além disso, é sempre bom lembrarmos que todos nós temos qualidades e habilidades interessantes que podem servir para nós mesmos e para os outros. Todos têm o seu valor. Desenvolvendo essa habilidade da gratidão,
Ficaremos mais animados e será mais fácil fazer amigos. Podemos demonstrar gratidão de várias formas, ajudando as pessoas à nossa volta, os amigos da escola, colaborando nas tarefas de casa, respeitando a nossa família, a natureza, cuidando do nosso corpo e da nossa saúde, tratando bem os animais e, principalmente, usando bem todas as habilidades que recebemos. Agora eu vou contar para vocês uma história que vai ilustrar a nossa aula. Ela se chama O Leão e o Ratinho. Vamos lá? Vocês todos já viram um leão? O leão é um animal muito bonito, mas muito bravo. Na floresta, todos os outros bichos têm medo dele. E um ratinho? Ah, isso vocês já viram, não é mesmo? O rato é um bichinho muito pequeno e muito esperto. Pois bem, era uma vez um leão muito bravo, muito prosa e muito vaidoso da sua força. Um dia, ele saiu andando pela floresta à procura de alimento. Depois de muito andar, sem nada conseguir, ele começou a ficar aborrecido, quando, de repente, viu um ratinho que passou correndo perto dele. O leão logo correu atrás dele e conseguiu pegá-lo. O ratinho ficou muito aflito, com medo do leão, porque sabia que ele era bravo, e começou a lutar para conseguir escapar, mas não conseguiu. Então, cansado e sem esperanças de sair, o ratinho pediu ao leão: "Senhor leão, não me faça mal, tenha pena de mim. Quem sabe um dia eu poderei também ser útil ao senhor?" O leão, ao ouvir isso, soltou uma risada: "Ha, ha, ha, ha. Mas como poderá me ajudar? Você é um animal tão pequeno, um simples ratinho." Mas quando o ratinho pediu e implorou, que por fim o leão acabou soltando-o. Passados alguns dias, estava o leão passeando pela floresta, quando de repente, ao passar por baixo de uma árvore, ficou preso numa armadilha. Essa armadilha era toda de corda, era uma espécie de rede. O leão, quando percebeu que estava preso numa armadilha, ficou desesperado, sem esperanças de livrar-se dela. Depois de algumas horas, o nosso ratinho, que também estava passeando, passou por ali e viu o leão. Imediatamente o reconheceu. O ratinho então subiu depressa na árvore, chegou perto do leão e falou: "Senhor leão, não fique triste, eu sei como tirá-lo daí." "Ah, senhor ratinho, mas como é que o senhor vai tirar-me daqui? O senhor é muito pequeno, sem nenhuma força, e eu sou muito pesado." O ratinho não respondeu. Começou logo a roer a corda, até conseguir fazer um buraco que desse para o leão passar. Depois que o leão saiu da rede, cheio de gratidão, pediu desculpas ao ratinho por ter duvidado da sua força. "Ora, não me agradeça, senhor leão. Eu estou muito feliz por ter tido a oportunidade de provar ao senhor e minha gratidão pelo que fez por mim." E desse dia em diante tornaram-se grandes amigos. Gostaram? A história nos dá mais um exemplo de gratidão e de como podemos ajudar e acreditar nas pessoas. A gratidão é um dos sentimentos mais importantes que podemos e devemos desenvolver. Agora, vou explicar a nossa atividade e em seguida fazemos a nossa prece. Nossa atividade de hoje será um jogo de memória com animais, algumas continhas de matemática e também charada, tudo junto. Será que vocês vão dar conta? Tenho certeza que sim. Vocês podem imprimir os papéis sem cor e colorirem do jeito que quiserem, ok? De preferência, uma página toda de uma cor e a outra página de outra, para a gente entender que um tem que fazer dupla com o outro. Ah, e não se esqueçam de nos mandar foto de como ficou.
Beijos e até a próxima! Deus, nosso Pai do céu, agradecemos pela nossa saúde, pelas coisas boas que acontecem todos os dias em nossa vida. Agradecemos pela nossa família, pelos nossos amigos, por tudo que aprendemos. E hoje em especial, com essa aula de gratidão, que possamos no nosso dia a dia desenvolvermos essa habilidade. Agradecemos pelas oportunidades da aula, de permanecermos assistindo às aulas da evangelização e, se Deus quiser, em breve estaremos juntos novamente. Desejo uma boa semana a todos e também muitas alegrias. Assim seja.